Tá aí o Klaus, tudo pronto. Um minuto de silêncio, não. Vamos embora. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os primeiros 45 minutos de jogo. Logo mais tem último lance. Tô aqui com o Vitor Sérgio Rodrigues. Tô aqui com o Douglas. Aí tu me quebra, goleirão. Olha o link. Tô aqui fazendo a apresentação do jogo, falando do Douglas, do BS, da Aline Nastari. E tu quase entrega a rapadura assim. Que é isso, cara? No primeiro momento do jogo ele quase entregou. Vitor Bueno levantou. Vai sobrando lá dentro. Bonitinha na frente dele. Vem Fluminense, bola ajeitada por Lelê. O Fluminense tenta chegar. Espalmou, Léo Link. Grande defesa do Léo Link. Na tentativa do Léo Fernandes. Recupera o Fluminense, toca de cabeça do Léo Fernandes. Foi atropelado o Léo Fernandes. Aí demorou um pouquinho o Klaus para esperar uma possível vantagem. E acabou marcando a falta para o Fluminense. E aí o cartão amarelo para o Vinícius Cauê. O Klaus não gosta muito do VAR. Mas como tem um movimento adicional ali, eu acho que ele vai voltar com o cartão vermelho. Eu também acho. Eu também. E o Klaus estava bem colocado, tá? E tem, vai meter o vermelho. Tem um chamado movimento adicional. Olha lá, ó. Tá cancelado. Vai pra rua o Vinícius Cauê. Vitor Bueno pra Vitor Roque. Vai escapulindo o Canóbio. Que bola do Vitor Roque pro Canóbio. Pra velocidade, Canóbio perna direita. Deu rebote. Pedro Rangel deu um tapa na bola. Vai o Léo Fernandes, perna esquerda. No veneno. Bateu no travessão depois do Léo Link tocar com a ponta dos dedos. Que veneno! Jogada ensaiada. Vem levantamento, toque pra fora! No desvio de cabeça, o Martinelli chegou na frente do Léo Link. Tamo aí por conta do Klaus. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Boa bola ali na frente com o Guga. Guga. Ione ajeitou. Lelê! Espalma, Léo Link! Uma paulada cheia de veneno do Lelê. Tinha endereço, hein? Vem Fluminense, vem bola alçada, sobrou lá dentro o David Braz. Sensacional, o goleiro voltou, Lelê explodiu na zaga. Léo Link, sensacional. E aqui vem o Fluminense, João Neto, cruzamento, toque, sobrou lá dentro, Guga. Isaac volta de novo para Martinelli. Bola alçada, um toque de cabeça. Gol! João Neto! É do Fluminense!
Fluminense! Vira, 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 virou o Flusão! Deixa eu ver o levantamento, toque! Vitor Roque! Martinelli, por elevação, desvio de Johnny Gonzalez, no alto, Thiago Heleno, escapuliu, Johnny, gol, subiu a bandeira. Tem que ver se não é no lance anterior, né, porque quem jogou para trás foi o Thiago Heleno, né? Não, tá certo. Não, foi o jogador do Fluminense. Tem disputa de bola. Foi o jogador do Fluminense. Então ali tá certo. Gol bem anulado no campo pelo bandeirinha. Vem aí o último lance. Fim de papo, termina o jogo na Liga Arena. Tirando o Dudu do jogo, ele quebra algumas receitas na panturrilha direita. Thank you.
de